Assembleia da Licença. Então vão entrar os três membros do Movimento do Povo Limpo, que já estavam no quarto, quinto, sexto ano. Por sua vez, se vão juntar aos outros quatro para eleger em conjunto os sete, elegerem o Presidente da Assembleia. Cada um de nós somos pessoas, mas também somos produtos da terra onde nascemos ou onde vivemos. Também carregamos, assim como nós, a marca, a nossa identidade também é da terra onde nascemos. Se há coisa que muitos anos passam, com muita popularidade, outro caminho para a nossa
do lado central. Aqui pode levantar mais? Dois? Dois? Os problemas de convívio não são resolvidos para a cidade. Precisamos de uma quantidade de passos importante para que isso seja importante. Nós esperamos que o lugar consiga para resolver o convívio de Santarém, onde não conseguiu utilizar. Portanto, é um caminho de si, mas esse caminho só é possível. Nós estamos aqui no propósito de uma freguesia que se mantém como freguesia deste país e deste município. E penso que, não só por ser um orador do dia, na nossa vida, como eu disse, na nossa relação com familiares, com muitos contagiados, mas esta terra, com certeza, pelo menos para mim, só é uma enorme satisfação ter estado nestes 4 anos com os meus companheiros, com a educação da família, com este trabalho. Mais uma vez, à presença das autoridades, dizer, transmitir-lhes que o processo eleitoral terminou há 2 dias, porque o processo é moderado, sem a concentração das pessoas que podem votar no lugar habitual, é uma luta política, é uma luta partidária, é uma luta. Porque no momento em que se toma posse de uma Assembleia, o assunto passa a ser outro. O assunto deixa de ser, ou deverá deixar de ser, de interesse e de contrário, mas já está assinado o grande interesse do que nos faz estar aqui, representar, defender, trabalhar com o Parlamento. Estou certo que isso vai acontecer, porque estes 4 anos foi exatamente isso. Não me importo muito. Estamos nesta Assembleia com divisões de qualquer tipo de diferença, com assuntos de empresa partidária, pelo contrário, o povo sempre foi uma unanimidade, uma mobilização da Assembleia de Freguesia, que hoje foi extensiva a toda a população, e sempre que nós tomarmos posição, dizermos que queremos estar vivos, temos direitos, e esse movimento do povo de hoje, penso que há novamente condições para isso continue. Da nossa parte, quer no Pomolim, quer no lugar, estaremos, obviamente, com a mesma determinação, a mesma posição, a mesma empenho para recuperar o que temos aqui e, parece importante, disponíveis para participar, cooperar, fazer o movimento de todo o Conselho e todo o município. Não olhamos para o futuro, para estes 4 anos, uma lógica de divisão, uma lógica de oposição ao que é de ser. Seremos amigos de todos, naturalmente, para me compreender.
Thank you.